Mas eu já vou trazendo notícia urgente aqui, que o Edson Neves vai falar para a gente de um acidente gravíssimo que aconteceu ontem na PR-44. Um motociclista, ele foi praticamente atropelado quando ele tentava atravessar a rodovia. O Edson Neves, então, traz os detalhes para a gente. Conta tudo, Edson. Oi, Fernando. Foi lá no quilômetro 22 da PR-444, ali na altura da cidade de Apucarana. De acordo com a Polícia Rodoviária Estadual, a equipe que prestou apoio nessa ocorrência, tanto o carro, que é um Jeep Renegade, quanto a moto, que é uma moto Honda 150 cilindradas, eles trafegavam no mesmo sentido. Eles trafegavam sentido Arapongas-Ribeirão dos Dourados. Quando, então, a motocicleta tentou cruzar a pista, no sentido, então, da direita para a esquerda, e aí, infelizmente, aconteceu esse acidente. Então, eles falam, né, que é um abalroamento transversal. Foi uma batida quase que na lateral da moto ali, né, Fernando? O Jeep Renegade, ele ficou bastante danificado na parte da frente. A moto, a gente percebe pela foto, que nem tanto. Só que a gente sabe, né, quando envolve motociclista, qualquer batida realmente tem ali um impacto muito maior. E aí, o motociclista, um homem de 63 anos, acabou morrendo no local, né? O corpo dele foi encaminhado para o IML de Apucarana. A moto dele, inclusive, tinha placas da cidade de Apucarana, e o Jeep Renegade, placas da cidade de Campo Mourão. Inclusive, na semana passada, a gente teve um acidente muito semelhante também, envolvendo uma bicicleta, nesse caso, que foi cruzar também a via e acabou se envolvendo em um acidente. Então, são esses pequenos detalhes, nessas frações de segundo, acidentes que, infelizmente, acabam deixando vítimas fatais.